Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, eu sou a Lucy e hoje eu trouxe para vocês duas ideias super legais que você pode fazer para vender, presentear ou decorar a sua casa agora no Natal. Essas ideias você pode estar fazendo reutilizando papelão, porém eu achei que ia ficar melhor se eu utilizasse o papel cartão. Então é esse o papel que eu estou usando aqui. Também estou usando cola cascorês para todo esse projeto e tecidos de algodão com estampas natalinas. Essa nossa primeira ideia que estamos fazendo, já vou adiantar para vocês qual é o propósito dela. Ela serve para decorar, para presentear ou até mesmo para vender. Por isso que eu estou usando o papel cartão ao invés do papelão reciclado, para dar um toque assim mais refinado. É um papelão mais fino e fica ótimo para fazer esse trabalho. Então essa primeira ideia aqui, já dando uma prévia para vocês, ela é uma ideia que serve tanto para decorar a mesa, por exemplo, você pode colocar na mesa, ela vai servir como um porta-guardanapo, como um porta-talheres. Serve também para presentear, aí você pode presentear com algum doce, com panetone, com biscoitos dentro agora para o Natal. E a pessoa já utiliza essa embalagem, né, para outros fins, se ela preferir, como um porta-talher, um porta-guardanapo. Fica bem legal para deixar em cima da mesa e decorar. Então, acompanhe aí o vídeo, porque o resultado final eu achei que ficou bem bonito, tá? Espero que vocês gostem também.
a nossa ideia está praticamente pronta, olha só, ficou assim. É como se fosse um porta-treco, mas serve também para usar de embalagem, caso você queira presentear com algo dentro. Como eu falei lá no início do vídeo, você pode colocar um biscoito, um panetone, doces e presentear. E a pessoa ainda utiliza essa ideia para deixar assim na mesa, para colocar talheres ou guardanapos ou qualquer outra coisa que a pessoa quiser. Fica lindo para decorar, para presentear ou até mesmo para vender. Você pode receber também encomendas dessa peça bem linda. Se você gostou, deixe o seu like, deixe o comentário aqui embaixo me dizendo, né, o que você achou dessa ideia e vamos para a próxima ideia. O molde está na tela com todas as medidas aí para vocês copiarem e estou utilizando também o papel cartão, os mesmos materiais que eu já utilizei até aqui, que é o papel cartão, cola, cascorês e também tecidos de algodão com estampas natalinas. Então acompanhe o vídeo que o passo a passo dessa ideia também está bem legal. E a nossa ideia aqui já está praticamente finalizada. E eu resolvi trazer para vocês aqui uma ideia de um porta-talheres. Um pouco diferente do que eu já ensinei aqui no canal. Esse é de papel cartão e fica bem legal também para decorar agora no Natal. Me conta aqui nos comentários o que você achou dessa ideia. Deixa o seu like, tá bom? E obrigada por assistir o vídeo até o final. Fiquem com Deus. Um super beijo e tchau, tchau!